In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de lingua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Senhora do Rosário nos convida à oração. Quero saudar também os que nos acompanham pelos meios de comunicação. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos, Senhor, as nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Nesta assembleia estão inscritos alguns grupos das seguintes proveniências. Tem um grupo de Alemanha, um grupo de Croácia, um grupo de diversos países, um grupo dos Estados Unidos, 3 grupos de Itália, 4 grupos de Polônia, 1 grupo do Reino Unido e 1 grupo de Singapura. Saudemos os peregrinos em algumas dessas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our life and keep his word in our head. The Lord be with you. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios que se hace hombre para la salvación de la humanidad. Con María aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. El Señor esté con vosotros. Drodzy pielgrzymi z Polski, witam was tu, gdzie Pani Różańcowa zaprasza nas do modlitwy. W tajemnicach radosnych Różańca Świętego rozważamy Boga, który dla zbawienia ludzi stał się człowiekiem. Wraz z Marią przyjmujmy Go w naszym życiu i zachowujmy w sercu Słowo Boże. Pan z wami. Agora vamos acender as nossas velas do Sírio Pascal, que representa aqui no nosso meio a luz de Cristo. Como essa luz de Cristo, queremos iluminar as trevas da dúvida, do desespero, do pecado. Queremos iluminar os nossos caminhos que nos levam à salvação. E não esqueçamos que foi exatamente Maria, nossa mãe, mãe de Jesus, que trouxe essa luz ao mundo. Amen, Christi.
Señor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou, revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo, nosso Senhor. Primeiro mistério, Anunciação do Anjo à Virgem Maria. The Annunciation of Angel to Mary. La Anunciación del Ángel a Maria. Zwiastowanie Najświętszej Marii Pannie. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se o Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. A resposta sim de Maria nos mostra não só grande docilidade da nossa mãe ao plano de Deus, mas também a recepção amorosa do dom da maternidade, como qual ela foi abençoada. O próprio Deus nos recorda que foi Ele quem desde a eternidade nos chamou para a nossa vocação pessoal. E como nossa mãe, devemos sempre responder com vontade a esta vocação, a este chamamento, e assumi-lo com amor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The Visitation of Mary to Elizabeth. La visitação de Maria a sua prima Santa Isabel. Navizene, Svelte e Svete. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y levantando la voz exclamó: «Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?». Alegría de llevar consigo o Salvador, leva a María, a Mãe María, a sair apressadamente e encontrar a sua prima Isabel. Assim também nós, que experimentamos a alegria de anunciar Jesus, reconheçamos nisto uma grande bênção de Deus. Em seu imenso amor pela humanidade, Ele nos escolheu para sermos seus apóstolos, anunciadores do Evangelho. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres.
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. María concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Terceiro mistério, o nascimento de Jesus, the birth of our Lord. El nascimento de Jesus, narodzenie Pana Jezusa. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi, e noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. L'allegria di Maria si torna mai plena con il nascimento del suo Figlio, il nostro Signore Gesù. Tutti questi momenti ella mantiene guardati nel suo corazon, facendo sua esperienza universale del genere umano. Ella è ora modello da mai e guia dos homens. Da sua maternità divina, ella fa la suprema contribuzione per il bene di tutta l'umanità. Este mistério vamos rezar con nossos irmãos da lingua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Pão nosso di cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. La presentação de Jesus no templo. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days was completed for their purifications according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions to the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Vida de Maria, como mãe, foi cheia de momentos de alegria e de tristeza, de modo que ninguém, a não ser ela, entende o que significa suportar dor e ser fiel. Mesmo sabendo que uma espada trespassará sua alma, che le annunciò o velho Simeão. Por esta razão, hoje Maria nos convida a recebê-la nos momentos agradáveis e dolorosos da nossa vida, para que cada dia aprendemos dela a esforçar-nos para ser sempre fiéis ao plano de Deus. Este mistério rezaremos com nossos irmãos da língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, o encontro do menino Jesus no templo. The finding of the child Jesus in the temple. El niño perdido y hallado en el templo.
znalezienie Pana Jezusa w świątyni. Rodzice Jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie widzieliście, że powinienem być w tym, co należy do niego, do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział, a matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. È facile immaginare la preoccupazione, l'angustia, l'inquietudine di Maria diante do acontecimento in Gerusalemme, quando Gesù ficou no templo. Verdadeiramente vemos nisso que os caminhos de Deus às vezes não são fáceis de entender, mesmo para as pessoas tão cheias do Espírito Santo e tão dóceis como Maria e José. No entanto, Maria conserva no coração com docilidade ao plano de Deus, porque sabe que tudo vem dele. Assim nós, com coração cheio de amor, nos entreguemos aos planos de Deus, conduzindo-nos à busca e ao encontro de quem é o caminho, a verdade e a vida. Este mistério rezaremos com nossos irmãos da língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pan nosso de cada dia nos daj hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami
i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos agora em procissão com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Let us acclaim the Virgin Mary who speaks to us here as the messenger of God's love. Vamos ahora en procesión con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Aclamemos a la Virgen María que nos habla aquí como mensajera del amor de Dios. Niosąc zapalone świece, pójdziemy teraz w procesji za świetlistym krzyżem. Prośmy, chwalmy Pannę Marię, która tutaj przemawia do nas jako orędowniczka Bożej miłości.
Rezemos agora pelas intenções que a Nossa Senhora nos pediu quando apareceu aqui aos pastorinhos. Então, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Oremos por la conversión de los pecadores. Módlme się o nawrócenie grzeszników. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Acclamemos a Virgin Maria, che a chi nos fala come mensageira do amor de Deus, cantando. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Oremos por la paz nel mundo. Modlme się o pokój na świecie. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris, tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Oremos por el Papa Francisco. Modlme się za papieża Franciszka. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum,
benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. In attitudine de peregrinus, continuemus a caminar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. E cantemos. Passo agora a benção dos objetos religiosos que talvez tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Teraz dokonam poświęcenia devocionaliów. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente aos vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Saudemos a Nossa Senhora cantando. Oh.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Facamos silencio en este lugar de oración. Boa noite a todos y bendigamos al Señor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Y let us praise the Lord. Hagamos silencio en este lugar de oración. Buenas noches a todos y bendigamos al Señor. Zachowajmy ciszę w miejscu modlitwy. Dobranoc wam wszystkim i błogosławmy Panu.